As nossas festas antoninas foram consideradas património cultural e material nacional. E atendendo a esta classificação, obviamente, que nós temos que ser proporcionais a ela. E, portanto, queremos evoluir, subir de patamares no que respeita a esta classificação, que é muito importante para nós. Depois, os custos. Como é sabido, os custos também aumentaram. Tudo está mais caro relativamente a anos anteriores. Estou a falar em concreto de palcos, som, luz, mas outra logística diversa. Depois, mais dias, são mais 2 dias de programação que anos anteriores. E a quarta razão, não são 3, são 4, tem a ver com o cartaz. Nós quisemos ter um cartaz que fosse proporcional às festas que queremos, e queremos umas festas grandes no contexto nacional, cada vez maiores. E, portanto, o cartaz faz parte, digamos, desta grandeza, desta grandiosidade. Portanto, quisemos ter um cartaz que é um pouco mais caro também que outros, relativamente a outros cartazes que temos tido. E queremos competir claramente com outros territórios que também têm bons cartazes. E, portanto, estas razões, quando somadas, fazem com que o valor fosse superior relativamente a de anos anteriores. Mas é isto mesmo que queremos, até porque temos também um centro renovado que nos permite fazer e ter esta arquitetura de festas antoninas. Como é sabido, é o ano 1 deste novo centro renovado, e estas também vão ser as festas que queremos que sejam as maiores de sempre.